hoje é uma noite muito especial para a MGM. Aqui na Casa Cor, brindando com os amigos, parceiros, não é assim, Arnaldo? É, esse já é o sexto ano que a gente participa, né, da Casa Cor. E para a gente é muito importante, porque a gente tem vários produtos diferenciados, exclusivos, e bem o estilo do pessoal que frequenta a Casa Cor. Né? Conta um pouquinho sobre esses produtos. Bom, são produtos onde os clientes chegam no destino com serviços personalizados de transporte, não fica passando de hotel em hotel. Os quartos sempre são os mais selecionados, com as melhores vistas, ou vista para a montanha, ou vista para o mar. Então a gente tem todo esse cuidado que o cliente tem os mimos na sua hospedagem, nos seus serviços. A gente já seleciona os melhores poltronas dos voos. Então tem todo um carinho para que o cliente se sinta diferenciado realmente numa viagem, né? E me conta, nos destinos, o que tem de novidade, o que vem forte esse ano? Bom, a gente está com o destino Tailândia, que é um destino que hoje tá bacana, tá forte, tá bem procurado. É, Colômbia, né? Cartagena, Bogotá são destinos também. Cuba é um destino também que está recebendo muitos brasileiros. Então são destinos alternativos que a gente já não estava muito acostumado, mas e que está tendo já uma demanda e a gente está descobrindo novos destinos. E para Destination Wedding e para Lua de Mel, o que você indicaria? Bom, para a Lua de Mel a gente já está com um departamento exclusivo, inclusive para casamentos também, né? Então a gente leva até os convidados nos destinos, faz o cerimonial. A gente fez um essa semana na Jamaica, esse mês a gente fez um na Indonésia. No Brasil a gente já fez em Trancoso, Arraial da Ajuda. Então é bacana para quem está querendo casar, sai às vezes mais barato casar em um destino fora do Brasil do que dentro do Brasil, né? A gente sabe disso. É, exatamente. Mas todos os destinos com a MGM, você tem garantia de que será uma grande viagem, não é? Sim, tem a garantia de qualidade. Além de ter preços, a gente consegue agregar nos nossos produtos também a qualidade e o acompanhamento e monitoramento durante todo o percurso que o cliente se encontra em viagem, né? A gente tem esse cuidado. É isso aí. A MGM cuidando de você com carinho. E eu estou aqui com o Vinícius da GVA, que representa um destino que é sonho de qualquer casal em lua de mel. Fala um pouquinho sobre Barbados. Bom, Barbados é uma ilha no Caribe, né? A ilha mais ao leste do Caribe. É um Caribe diferente. Barbados é um destino que você tem tanto o mar do Caribe, né? Aquele mar maravilhoso, quente, calmo. E do lado leste você vai ter o mar do Oceano Atlântico, então é um mar mais agitado para quem gosta de surfar e tudo mais. É, o legal de Barbados é que é um destino que tem muita coisa para você fazer, né? É um Caribe um pouco diferente, né? Claro que tem aquela, quem quiser ficar na praia tomando pina colada, né? Rum, que é a bebida de Barbados, o dia inteiro no sol pode, mas tem muita coisa para fazer, então é muito legal tanto para famílias com crianças, grupos de amigos, casais. Um destino extremamente romântico, né? Super romântico. E vai ter, são de várias atividades. Tem passeio de barco de catamarã, tem um passeio 4x4 pela ilha, tem destilaria de rum, diversas opções de restaurantes, né? E acho que o Mar do Caribe fala mais do que qualquer coisa. É um destino muito bom para realizar casamentos em Barbados. Os hotéis, eles estão muito preparados para isso, né? Então eles oferecem esse tipo de serviço, de ter uma cerimonialista ou ter pacotes para noivos e, enfim. Destination Wedding em alta. Sim, em alta. Eles são muito focados nisso. É um destino que atrai muito esse público, né? Porque eles têm toda essa infraestrutura. Barbados é um pouco diferente, né, das outras ilhas, no sentido de é uma colonização britânica. Tá? Eles são mais formais, são super educados. Os barbadianos, eles adoram os brasileiros. E eles são assim, é um povo bem caloroso, tá? Então você vai ser muito bem recebido também. E a infraestrutura, ela é preparada para receber os turistas, tá? Apenas para complementar aqui, a gente está com uma parceria com a MGM, né, que é especialista em Barbados, já trabalha com a gente já há 7 anos.
Eles têm excelentes pacotes. E também queria falar também que nossas mídias sociais, maravilhosas, com as fotos de Barbados, bastante informação do destino para quem quiser conhecer mais. Né? Então, nosso Facebook é Visite Barbados. Né? Também temos o Instagram, que é arroba Visite Barbados. E curtam, dê uma olhada que vale a pena. Obrigado. Eu já fiquei morrendo de vontade de ir, já me imaginei numa praia com aquele mar do Caribe maravilhoso, toda uma infraestrutura sensacional de resort e um drink com rum, que delícia! Ponha na agenda e guarde para aquela sua lua de mel, bodas ou aniversário, destination wedding, tudo que a sua imaginação desejar, Barbados tem. Estou aqui com o diretor de marketing e vendas do Termas de Jurema, que tem muitas novidades maravilhosas para contar para vocês que querem uma lua de mel ou uma hospedagem, que é um show, não é assim? É, realmente. Nós hoje temos um produto. O Termas de Jurema foi considerado um dos 25 hotéis de luxo do Brasil pelo TripAdvisor e realmente temos bastante coisa para falar sobre ele. Queria que você contasse essas novidades. Bem, no que tange ao hotel atual, nós temos agora uma nova equipe de recreação, que estamos dando bastante atenção. Nós temos mais de 40 recreacionistas. Temos o Spa Jurema, que aí na Lua de Mel, nós temos a parte do Spa do Casal, nós temos o Spa do Vinho. Ele foi também considerado um dos melhores spas do Brasil. São mais de 60 procedimentos de beleza. E a novidade mesmo é o novo resort que nós inauguramos o ano que vem. São 33 mil metros quadrados de área construída. Teremos um novo spa, o spa tailandês. Uma nova área de piscinas. Teremos restaurantes à la carte. Realmente vai ser um novo conceito. E também vamos ter uma nova área de eventos dentro do resort. Uma área de eventos para 600 pessoas. Depois de, assim, considerando Curitiba e Foz do Iguaçu como destinos, seremos o maior área de eventos dentro de um hotel fora da região de Curitiba e Foz do Iguaçu. Fantástico! E essa área de eventos inclui casamentos? Sim. Inclusive, nós estamos formatando vários pacotes. Fizemos uma parceria bem bacana com os cerimonialistas que estão próximo de Presidente Prudente, né? Participamos de uma feira agora, recentemente, de noivas e vamos ter um produto específico para noivas, tanto no Termas de Jurema atual como no próximo. Então vocês vão ter aí um produto muito interessante. Fiquem de olho, não é um show? Com certeza você vai querer para um destination wedding, para sua lua de mel ou para comemorar aquelas bodas sensacionais. E a Gol é parceira e nessa noite aqui festeja vários anos de sucesso no mercado, com muitos voos. Quais são os destinos mais concorridos? Com certeza, a gente está aqui já no segundo ano consecutivo, né, com a MGM. Eu acho que para nós da Gol é um prazer estar aqui prestigiando o evento.
A Gol, você sabe que ela, quando entrou no mercado, entrou para revolucionar. E assim, os destinos mais procurados com relação a lazer é o Nordeste, é indiscutível, né? Apesar de nós operarmos em toda a América do Sul, né? Em Buenos Aires, principalmente o nosso maior hub, né? Para Buenos Aires, Montevidéu, né? Assunção. Mas o que é mais procurado é realmente o Nordeste, as praias do Nordeste. E se você tivesse que falar de destinos de lua de mel? Olha, lua de mel, o pessoal procura muito Punta Cana. Punta Cana é um destino que é o filé mignon da Gol, né? Nós somos a única companhia aérea que voa em voo direto para Punta Cana, sem escalas, né? Voo sendo de Guarulhos para Punta Cana. E esse é o destino principal, né, de lua de mel procurado. E se você tivesse que citar algumas novidades da empresa para esse final de ano? Olha, a principal novidade, né, nós estamos equipando todos os nossos aviões com Wi-Fi a bordo, né? Hoje o passageiro já tem esse dispositivo, né? Basta ele ter o iPad, o iPhone, né, para se conectar. E sim, uma outra novidade é a única companhia aérea do mundo a fazer o check-in por face, né? Waves. Então você faz o seu check-in no nosso dispositivo sem problema nenhum. Ou seja, modernidade e segurança para levar você com carinho até o seu destino final. Você conferiu conosco uma festa linda que falou especialmente sobre lua de mel e Destination Wedding. Perdeu algum detalhe? Basta acessar o nosso canal no YouTube. Aguardo você na semana que vem.